Faut virer là, il faut virer là, il faut virer là. Vai rolar play não? Cadê a Ing? Faz o plant aí, putão. Beleza. Ah, ué, preciso de smokes. Meu Deus, velho. Não tem mais. Aí ela me rushou, velho. Calma, calma, Joe. Vai, Sasuke, planta o bagulho, cara. Que caralho, velho. Vai acabar a smoke, mano. Calma, Joe, segura aí. Ah. Beleza, velho. Câmera e forças. Vai costinha que você ganha, eu acho. É isso que eu ia falar, vai costa, mano. Escada, tá escada, tá escada. Sobre o arame. Esquerda, esquerda, esquerda. Aí, ó, tá aí. Avança, né? Avança na hora que mata, mano. Tá lá, tá lá, tá lá. Pegou no drone, velho. Meu Deus, é muito bom esse tiozão, não tem como não, mano. É nóis, velho. Eu tô olhando a tua bomba. Tem um drone no bomb. Twitch entrando no bomb. Só vai querer vir escada e quebrar a mira aqui. Entrou já, entrou bomb, Ash, velho. Tá tonto, tá Ash. Tonto. A luz muito mine funcionou. Nossa, o cara tá ali. Tá dentro da bomb, o Ash, véio. O cara tá no corredor do barzinho do outro bomb lá. Pulou pra fora, pulou pra fora, pulou pra fora. Só dá caramba, pulou pra fora, pulou pra fora. Matei. E kill tá aí, ô Lorde. E kill tá ali onde você mirou. Eu matei já. Tira teu drone daí, Smith, só pra fazer C4, eu vou subir. Peraí. Não fica perto da mina, ô Lorde. Toma ela bem aí, grudada no teto. Da esquerda na porta. Dá que se ela estourar, você fica tonto também. Fugiu. Os três aqui, velho. Tá dando muito tirinho. Segura, guys, tempo é nosso. Tá mirado em ti, Sparta, não dá mais a cara. É, não dá. Ela tá de acorde. E aí, Sushi, tá como aí? Tentando entrar pela porta da varanda, velho. Tá, pelo menos um pixel descendo aqui pra entrar com você. Segura com o drone, segura com. Tem na janela, tem na matei, janela. Matei outro. O defuso caiu, defuso caiu. Tempo é nosso, tempo é nosso. Tá na janela. Só segura. Boa, afasta mais um. Não puxa não, Sushi, não puxa não, Sushi. Boa. É, louco. Cagado. Puxa, cagou. Puxa. Na janela lá mesmo, Elésio. Eu vi. Entrou. Boa.
plantado ali. Mas não tinha cover. Ficou ruim plantar ali. Da mira. É pra lá. Ó. Tem ninguém ali? Portão. Espera. Dá pra deixar cara de cara. Tá em cima, planta aí. Cuida de escada. Fora, hein, Elo? É isso que tu fala. Agora, tá normal? Tá. Cara, tá todo mundo, véi. Na moral, eu peguei um pente no cara, mano. O cara é muito lagado, cara. Ah, cuidado. Ah. Elo. Fazia, véi. Dá daí, mira, abriu a janela de novo. Nossa, cara, fechou mesmo. Tô bem na hora. Vamos jogar o fogo. Tô com aí! Sobe daqui, sobe. Pulou. Beleza que eu não matei, velho. Ah, velho, da onde? Beleza, velho. Ele veio atrás da smoke agora. Deve estar o sapão, mano. Aí também. É. Tô à frente. Tá onde? Acho que caiu, não sei se caiu, velho, mas... Caiu, tá caído, acho. Nossa, de sangue, cara. Em cima. Caralho, não tava caído não, mano. Traz o barco, traz. Caralho, tá bom. Defuso, melhor. Pô, jogou um. Acho que deu. Caralho, mano, cai. Isso. Alguém tá na mira? Destruiu uma mira. Cozinha. A Frost tá na mira, a Frost tá na mira aí. Eu... Tem mira? Tem cozinha, quer dizer? Tem. Chega. Boa. Mira tava debaixo de você, Twitch. Boa. Cara, eu não posso subir aqui não, mano. Vai que porra, tô travando. Puxa. Caralho, puxa. Farrucha. Cara, não faz um negócio desse. Só vem, meu filho. Aprende a jogar, seus moleque picão. Os caras só pica. Sai fora. Aprende aqui. Aqui que você aprende a jogar.